dá pra ligar, por favor? Até que ela não é tão grande, né? Caraca, que lindo! Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Vocês estão vendo aí no começo do vídeo, gente. Eu tô muito feliz! Chegou a minha geladeira tão sonhada e linda de bonita das blogueiras. Das blogueiras. Gente, eu tô muito feliz. Chegou a minha geladeira tão sonhada, linda de bonita. Gente, tô meio rouca. Mas relevem aí. Nossa, muito bonita, né? Essa geladeira, gente. Eu achei no vídeo que... Eu achei quando eu comprei ela que ela era um pouco maior, né? Mas pessoalmente ela não é tão grande. Ela é média, praticamente do tamanho da geladeira que eu tinha. E o freezer dela é embaixo. Olha como ela é linda por dentro. Eu tô tremendo um pouco. Eu tô meio emocionada. É, aqui é minha mãe olhando. Aqui é meu esposo, meu filho. Meu filho está super feliz, gente. Essa gela, porque tá bem, eu tô sentindo hiper, gelo. mega feliz com a nossa nova conquista. Ó, tem que limpar tudo isso daqui. Olha isso, galera. Meu esposo já tá tirando, ele já tá tão eufórico que ele já tá até tirando os adesivinhos às vezes. Eu falei pra ele, não, deixa que eu tiro depois, né? Mas ele ficou a bagunça que dá por aqui, que eu tirei as coisas que tava na outra geladeira. Ajudei ele. Ajudei não, né? Ele levou a outra geladeira praticamente sozinho. Olha que lindo esse painel, gente. Oi pra galera. Oi. Tô muito feliz. Vamos abrir a geladeira. Eu comprei ela na Black Aqui já Friday. algumas coisas aqui dentro. Ela não foi barata, o Brai aqui, dando oi pra vocês. Ela não é muito barata não, mas valeu a pena. Aqui eu já limpei ela
E já coloquei umas comprinhas. Tem polenguinho ali em cima, vocês viram? Sabia que eu vi na internet iogurte, uma geladeira que tem um buraquinho? Algumas frutas, legumes, batata, presunto, queijo, ketchup. Aí eu coloquei ali a panela que tava com feijão. Tem que comprar uns potinhos, né? Deixar tudo aberto? Pra colocar na geladeira. Ó, abri aqui tudo muito lindo. Olha o freezer dela. Gente, olha que lindo esse freezer. Adorei. Não gravei aqui pra vocês porque eu precisei de ajuda. Porque eu estou grávida, né? E aí eu não tô podendo fazer tantas coisas. Estou fazendo, mas não muitas, né? E aí eu já gravei já tudo prontinho aqui pra vocês. Só pra mostrar como ficou. Muito lindo, né, galera? É isso. Meus amores, então, eu adorei essa geladeira. Ó, tem 2 gavetas. Estão vendo? Ó, cabe bastante coisa, ó. Comi uma peça de carne aqui, ó, dos hambúrgueres, eu tenho que tirar ele de dentro da caixa, né? E colocar, organizar. Aqui batata, linguiça. Olha esse potinho de... Esqueci o nome, que coloca gelo. Nossa, ele é muito bom. Ele tem uma borracha, você vira, o gelo já cai automaticamente. Aqui algumas coisinhas que a gente fez, né? Ó, compra. Tem que comprar mais misturas, né? Da semana. A gente compramos, mas ainda tem bastante coisa pra comprar, né? Porque por mais que você vai no mercado, sempre tem que comprar mais e mais coisas, né, ao longo do mês. Então é isso, meus amores, eu adorei essa geladeira. Ela é muito funcional, ela é muito linda. Ali tá uma baguncinha e aqui já cortando e indo para a montagem do berço no outro dia. Tô mostrando aqui o que a gente comprou. Eu e meu esposo. A gente comprou o berço, né? Eu comprei o berço e a cômoda. E aqui tá meu irmão, minha mãe passando aqui com a minha cachorrinha. A gente tá aqui na sala, eu tenho que fazer um up nessa sala. Porque, galera, está o caos. Parece que quanto mais você decora, mais tem que decorar. Eu pretendo mudar essa porta e fazer algumas coisas. É que eu não faço tantas mudanças, porque a casa é da minha mãe, né? São 3 casas. É a casa da minha mãe, faz pouco tempo que meu pai faleceu, né? Faz 3 meses que meu pai faleceu. E a casa dele agora tá vazia, né? Mas também a casa é... Minha mãe era separada do meu pai, porém a casa ainda é da... A casa ficou pra minha mãe, né? Aí a gente tá decidindo o que a gente vai fazer com a casa, se vai alugar, se vai morar. Mas é isso, meus amores, aqui não é muita coisa pra falar. Aí eu tô montando berço, mas meu pai já era idoso, já tinha problemas de saúde, né? No começo a gente não aceita, mas é coisas da vida, né? Não tem jeito. Como eu acredito muito nessa parte espiritual, eu não acredito que morreu, acabou, né? Mas não vamos entrar muito em detalhes nessa parte. Aqui meu esposo tá montando a cômoda. É 2 cômodas, uma grudada na outra. Ela é bem grande. Ela tem 1 metro e... Bem grande assim, né? Ela tem mais ou menos 1,40 m. 1,40 m de largura. E elas são 6 gavetas. 6 gavetas. E aí tô mostrando aqui pra vocês um pouquinho. Não ligue muito bem assim a minha voz, não. Porque eu estou rouca. Gente, já tô com 32 semanas. Vocês não têm noção. O calor, é frio, é falta de ar, é ânsia de vômito. As pessoas acham assim, nossa, ficar grávida, ai, meu sonho é ficar grávida. Muitas mães
tem esse sonho, né? Muitas mulheres têm o sonho de ter um bebê, mas olha, rapadura é doce, mas não é mole não. Porque, gente, meu Deus, é muita coisa, muitas sensações. Eu já tô na 32 para 33 semanas. Gente, com dificuldade de dormir, acordando toda hora, fazendo xixi. Aí tem que ficar indo pro médico toda hora, fazendo milhares e milhares de exames, é ultrassom, é muita coisa. Por isso que eu também sumi do canal um pouco, porque eu também quis reservar um pouco, sabe? Porque nessa transição de estar grávida, e aí meu pai também já estava doente fazia um tempo, e cuidando dele eu quis resguardar um pouco, sabe? Viver tudo isso que tinha para viver sem muito mostrar para as pessoas. Não é porque eu quero assim mostrar. Eu sei que os canais de vlog geralmente mostram tudo o que acontece, né? Mas eu quero mostrar aqui. Lógico, né? Ninguém vive de alegrias, mas eu quero mostrar as coisas boas, sabe? Não quero ficar focando em coisas ruins, até mesmo porque todo dia alguém morre, todo dia alguém nasce. Então eu quero focar mais tipo comprinhas, coisas de casa, passeios, vlogs de rotina diária. Sei que não tem tantos vídeos, né? Porque meu canal é novo também, eu não posto diariamente. Mas, né, quem sabe, futuramente, quando eu tiver mais seguidores, porque tudo é um começo, né? Porque assim, seguidores eu tenho, mas como eu não posto tanta frequência, eu não tô fazendo tanta divulgação, aí acaba que não tem tantos, assim, seguidores, que o YouTube não fica divulgando tanto os meus vídeos. É porque o algoritmo é assim, né? É uma longa história. Quem posta os vídeos no YouTube sabe muito bem como funciona, né? O certo é fazer lives, ficar sempre, todos os dias aqui no canal, postando shorts. Até que meus shorts sempre têm bastante visualizações. Meus vídeos não tem. Ainda, como eu tô sendo conhecida ainda, né? Começando a ser conhecida, tem visualizações, mas não tantas para ganhar tanto dinheiro assim. Porque assim, gente, na realidade o YouTube ele funciona assim. Não adianta você ter milhares de seguidores. Se você não tiver visualizações, detalhe, dos vídeos do começo ao fim, você não ganha tanto dinheiro assim. Então, mas isso é papo para outros vídeos. É porque eu já tô resumindo muitas coisas que tá acontecendo na minha vida. Já falei do meu pai, já falei um pouquinho da minha casa, já falei um pouco da minha vida. Aqui para vocês, enquanto meu esposo monta aqui. Olha a bagunça que ele fez. É porque ele abriu o papelão no chão para não riscar, né? Correu risco ele e meu irmão. Riscar e cobrir o sofá. Para colocar as madeiras, tudo. Até mesmo para não perder preguinho. E não sujar mais o sofá do que ele já tá sujo. Gente, tem que contratar urgente, urgente, urgente. Sabe que é urgente uma pessoa para limpar esse sofá, porque está em estado de calamidade. Aí eu pretendo mudar essa porta, fazer algumas mudanças. Mas, gente, vai dinheiro tudo isso. E é dinheiro, hein? E aí a geladeira já não foi muito barata, né? Paguei mais de 4 mil reais na geladeira. Mais o berço cômodo. Fora roupas. Fora a festinha que teve. O chá revelação. É dinheiro, hein? Parece que não. E aí no chá revelação nem gravei muito pra vocês. Tava uma ventania e tava caindo as coisas. Todo mundo falou, por que você não alugou? Sabe quando você quer fazer uma coisa pra você? Igual, eu ia fazer o chá de bebê agora. Enquanto ele vai montando, eu vou conversando com vocês. Eu queria fazer o chá de bebê agora. Pro Natal. Mas só, gente, é um cansaço físico. Mesmo tomando vitamina, mesmo fazendo tudo certinho, querendo ou não, já tenho 38 anos. Eu começo, eu tô falando, já tô ofegante. Porque é um cansaço físico que vocês não têm noção.
carregar uma criança enorme dentro de você. Enorme assim, né? E aí eu começo a fazer as coisas, até mesmo porque eu não posso ficar fazendo muito esforço físico. A minha pressão tava um pouquinho alta, então eu tenho que me resguardar mais, me cuidar mais. E querendo ou não, um chá de bebê, vou gastar mais dinheiro. Aí eu falei, sabe de uma coisa? Eu vou pegar o dinheiro, vou comprar algumas coisas pra mim, pra criança, a decorar o quartinho, tudo. Meu esposo vai pintar o quartinho já, tudo aqui nesse vídeo, tudo ele vai fazer aqui. E aí, eu pintei, ele vai pintar o quartinho e eu tô meio que decidindo a decoração. Se eu coloco um papel de parede, vocês vão ver nos próximos vídeos. Eu não vou concluir tudo neste vídeo do quartinho do neném. Eu estou resumindo um pouco do que eu vou fazer. Depois eu faço um vídeo no Shorts, me segue lá no Instagram, que eu posto bastante coisas por lá. Eu estou um pouco sumida aqui no YouTube, mas eu posto no Instagram, nos Stories, Facebook. Tenho bastante seguidores por lá. Eu sempre tô postando por lá. Então você me segue, Soraya Ferreira. Vai lá, segue, que você vai ver bastante coisinhas lá que eu posto. Porque às vezes a gente posta no Shorts ou posta no Stories e acaba que no YouTube mesmo. Aí não fica, a gente não, eu não estou tão gravando assim. Mas eu confesso pra vocês que eu tô sentindo bastante falta, sabe? Me sentindo meia estranha, porque a gente quer fazer tudo e não dá, né? Infelizmente não dá. O tempo que meu pai ficou doente, a gente tinha que ficar ajudando ele, e eu ficava passando muito, muito mal. No começo da gravidez, até mesmo depois, agora. Agora já melhorou mais, mas até 5 meses eu ficava vomitando. Vomitando assim, com muita ânsia de vômito, muita tontura, passando mal. E meu pai tava muito ruim também. Tava meio que em estado paliativo. E a gente não queria comentar com ninguém. E era aquela coisa, eu e meus irmãos revezando, um olha, outro olha. Graças a Deus que meu pai é forte. Ele, mesmo com as dificuldades dele, ele levantou, fez tudo sozinho. E é isso. Hoje ele está bem, né? Ele é falecido agora, mas eu já sonhei com ele várias vezes. Porque eu acredito muito nessa parte espiritual e eu sei que ele tá bem espiritualmente. Mas, fora isso, vamos para o vídeo. E é isso. Eu vou mostrar aqui pra vocês a pintura do berço, algumas coisinhas que ele fez, ou pintura do berço, pintura no quartinho. O quartinho vai ser compartilhado com o quartinho do meu filho. A gente ia fazer aqui a parte de trás da casa, que tem uma parte grande de lavanderia e tem a churrasqueira, os lugares, as coisas para fazer churrasco, uma festinha, né? Assim, às vezes vai fazer alguma coisa, a gente faz aqui atrás da casa. Porém, a gente ia fazer um quartinho. Mas eu achei que não tem necessidade de fazer um quartinho. A gente ia fazer um quartinho de drywall. Pra ficar uma coisa mais bonitinha, tudo. Mas não tem necessidade, porque o neném, ele não vai ficar dentro do quartinho. O quartinho seria mesmo só pra mostrar pra vocês que a neném teria um quartinho individual. Porém, não seria muito funcional. Só pra guardar as coisinhas. Realmente, tá muito apertado. Por quê? Porque o quartinho do meu filho Kevin, ele é pequeno. E aí aconteceu o quê? A cômoda é muito grande, o guarda-roupa dele é grande, o berço, querendo ou não, é grande. Aí eu tô meio que indecisa no que eu vou fazer, por isso que eu ainda não postei o vídeo completo da finalização da parede. Por quê? Porque ficou muito apertado, tudo muito apertado. Mas vocês vão me seguindo aí nos próximos vídeos e vocês vão ver. Eu vou dar um jeito, vai ficar tudo muito lindo. Meu esposo deu uma dica de desmontar o guarda-roupa do meu filho Kevin. Como ele tava querendo um novo guarda-roupinha, a gente comprar um guarda-roupinha menor, porque o guarda-roupa dele é um pouco grande, que na realidade era o guarda-roupa da minha mãe, né?
E minha mãe desceu pra outra casa. E a gente ficou com esse guarda-roupa. Ele é muito bom. Grande assim, né? Eles são 6 portas. Pequena, mas são 6 portas. E são 3 gavetas. E querendo ou não, ocupa muito espaço. E ele não tem tantas coisas assim, porque ele é uma criança. Os brinquedos dele, ele já tem 9 anos. A maioria dos brinquedos dele ele gosta de miniatura. Então a gente coloca na parede como decoração. Muitos dos brinquedos dele a gente doou pro meu sobrinho, uns joguei fora. E é isso. Não tem muito agora que brincar, né? Ele brinca, mas não tanto. Prefere mais videogame, celular, coisas de eletrônicos. Ele brinca. Mas, gente, felizmente a gente mora em assim, um lugar que não dá pra ficar na rua, avenida, não dá pra ficar na rua, não dá pra ficar brincando. E mesmo se não fosse avenida, hoje tá tão perigoso as coisas que não dá pra você colocar uma criança de 9 anos na rua e deixar ela brincar e fazer igual a gente fazia antigamente. Não tem condições. E é isso. Teria que arrumar um condomínio fechado. E mesmo assim, condomínio fechado, você sempre tem que ficar olhando a criança, né? Ficar alerta. Uma, porque também recebe multa se a criança ficar fazendo muita bagunça. E outra, porque ficar gritando, fazendo bagunça e mexendo, pode mexer em alguma coisa, até cair, ou a gente não conhece todas as pessoas, todas as índoles das pessoas que vão morar próximo, então filho é filho, né? Criança é criança e a gente sempre tem que ficar de olho neles. Bom, enquanto isso, ele já está finalizando aqui, ó, para vocês verem como é grande essa cômoda. Olha o tamanho dela. Onde meu irmão tá, onde meu esposo tá. Olha como ela é grandinha. Eu não me atentei para isso. Eu deveria ter comprado um guarda-roupinha de 2 portas para neném. Mas só que eu quis comprar algo maior, porque depois eu sei muito bem que criança tem muita roupa. Ainda mais recém-nascido, assim, recém-nascido nem tanto, mas depois começa a crescer, pequenininho, baba muito e fica trocando de roupa, e é cocô, xixi e tudo. E brinca, e pega uma coisa, pega outra, e suja a roupa demais. E aí, querendo ou não, tem que ter bastante roupa. Gente, eu confesso pra vocês que eu comprei muita roupinha pequena. Muita roupinha de RN. Espero que o neném seja pequeno, senão vai ficar tudo perdido. Vai ficar tudo perdido. E é isso, meus amores. E eu ganhei muita roupinha também. Eu fui pra São Roque, numa casa de uma moça, lá numa chácara. E eu nem conhecia muito o pessoal, né? A gente foi por amigos do amigos. E chegou lá por coincidência. O casal tem uma filha de 4, 5 anos. Acho que é 4 anos, mas ela já é grande. Inteligente que só. E aí eles deram muita roupinha pra gente. Peraí, gente, a minha cachorra tá latindo aqui. Que às vezes os gatos aparecem, como tem a mata aqui atrás e é meio aberta. E aí os gatos vêm aqui. A minha gata morreu, né? Nem falei pra vocês, mas minha gata morreu. E aí a minha cachorra começa a latir. Ah, só Deus. Mas ela não faz nada com os gatos, não. Os gatos que batem nela. Ai, gente, mas é isso. Eu vou acelerar aqui o vídeo pra vocês. Senão o vídeo vai ficar muito longo.
Meus amores, meu esposo já está... meu irmão e o meu sobrinho aqui fazendo bagunça. Finalizando o berço. Tá vendo que lindo? Ui, que lindo, babai. Vai ficar... Minha cachorrinha olhando ali tá uma baguncinha. Então é isso, gente. Olha esta bagunça para arrumar. E aí... Está finalizando o berço e agora vamos pintar. Aqui é onde que o guarda-roupa tava do meu filho. Meu esposo pegou esse rosa. Comprou essa tinta rosa. Eu achei que ficou um pouco escuro. Eu queria um rosa bebê mais claro. Porém, né, o que tinha. Ele também achou que ia ficar um rosa bebê bem clarinho. Mas ele vai clarear. Depois ele vai clarear. E também eu vou colocar papel de parede, eu não sei. Eu comprei um LED, mas eu achei que o LED é bem, gente, bem claro. Não sabe que neném é muito sensível. Mas... qualquer coisa eu deixo o LED desligado, só ligo de vez em quando, só pra fazer uma graça mesmo. E eu vou colocar um papel de parede e vou ver o que eu vou fazer na metade. Então é isso, meus amores. Parece mais escuro, mas ele é bem mais claro, tá? Aí, nos próximos vídeos eu já mostro pra vocês a finalização. Aqui, por enquanto, é ele pintando. E aí, nos próximos vídeos eu vou mostrar pra vocês a finalização, ó. Não tem segredo. Ele comprou um pincel, aí aqui, ó, a parte de fora, estou na janela pra gravar, porque é tinta, né? Mesmo sendo sem cheiro, mas grávida, você sabe que mesmo sendo sem cheiro, sempre tem um cheiro. E aí eu não quis ficar muito perto, né? Já pra evitar, né, acontecer alguma coisa, né? E é isso. Aí meu esposo tá pintando aqui, o quartinho vai ficar tudo muito lindo. E aí, no próximo vídeo, eu vou mostrar a finalização, mas eu acho que o próximo vídeo vai ser montando a árvore de Natal, porque eu estou um pouco atrasada, né? Eu comprei a árvore de Natal na Shopee, uma árvore de Natal na promoção de 2,10 metros. Vamos ver se ela é 2,10 metros. Eu achei que a caixa ficou um pouco grande, ou a caixa é um pouco pequena, para ter 2,10 metros de árvore, mas, né, vamos ver a medida que ela vai ficar, maior do que a árvore que eu tenho. Aí eu dei a minha árvore pra minha irmã, e aí agora vamos ver, né, como vai ficar. E aqui o quartinho sem novidade, vou colocar o berço aqui e a cômoda e já mostro a finalização aqui pra vocês. Música